É, para sua pergunta também do Paulo Conde, ele mandou essa pergunta ontem, né? E o caso de o resultado analítico adverso que saiu na quinta-feira, na sexta-feira, na verdade, né? E você se posicionou bastante nas redes sociais, dizendo que o doping precisava acabar na natação e que era preciso punir exemplarmente quem é flagrado e condenado. Como foram as repercussões disso e se você se sente prejudicado por como o sistema se dá? Eu me sinto prejudicado indiretamente, né? Eu me sinto prejudicado quando eu vejo o que aconteceu com o Gabriel essa semana. O Gabriel era um cara que poderia ter nadado a final, aí ele precisou passar por todo um processo de decepção ali, de sair da prova, e depois mudou tudo, aconteceu o caso de doping, agora tem que voltar, tem que nadar. Eu me sinto prejudicado quando o atleta ele é condenado, ele cumpre a suspensão dele, mas depois de 1 ano, depois de 6 meses, depois de 2 anos, ele está ali já contratado num clube, recebendo salário, competindo outras seletivas. Eu me sinto prejudicado quando atletas que foram condenados por doping estão sendo citados na mídia, estão concorrendo a patrocínio junto comigo. Então, eu acho que a partir de agora, lógico que eu não sou juiz, isso é importante falar, eu não sou juiz, eu não pretendo ser juiz, mas eu vou usar a minha voz para que atletas condenados por doping desapareçam da borda da piscina, idealmente para sempre.